Não, matei um ainda, Ju. Nossa. Ela aqui. Fala ali, tio. Caraca. Já sei. Ah, não. Os caras não estão bem com o verde. Ainda o que você quer. Caraca. Ainda pegaram mesmo. Fala aí.
isso muito. Não, a internet, ó. Ele bota tudo juntinho, meu, né? Assim não, já sou acostumado. Não, do céu. Essa porra aqui é essa.